Fala pessoal, esse é mais um vídeo do canal Na Garagem no meu novo carro, Citroën C4. Pessoal, como eu falei no vídeo de apresentação, peguei esse carro aqui tem alguns dias, né? E esse carro ele tá com barulho aqui na suspensão dianteira, lado do motorista. O que acontece? Tá fazendo um certo barulho quando passa em alguns remendos, pista irregular e tal. E o que é que aconteceu? Eu levantei o carro com o macaco para verificar e pude constatar que o coxinho do amortecedor está quebrado. Ele está solto em cima da mola, né? Sambando. E aí tá fazendo esse barulho. Tô indo agora pra oficina. O carro vai ser desmontado lá. Vou trocar a peça e vou mostrar tudo pra vocês. Mostrar a peça nova, questão de valores, quanto é que ficou a manutenção, algumas dificuldades se tiver. Pronto galera, a peça comprada aqui, ó, marca Axos. Eles falaram que é muito boa, 6 meses de garantia. Aí vem aqui essa proteção de plástico, essa borracha aqui, ó, amarela. Tá aqui o coxinho do amortecedor já com rolamento, o kit completo. E agora vamos lá pro carro aplicar. Pronto pessoal, serviço concluído. Troca do kit amortecedor dianteiro daqui do meu C4, né? Tá aqui o valor do serviço, ó, R$80. De peça eu gastei 120. Então fechou aí nessa manutenção R$200. Troquei apenas o lado esquerdo, né? O lado direito tá bem silencioso. Eu sei que dizem que é como trocar sandália, né? Vocês não trocam um lado só, é bom trocar os dois. Se um tá ruim, o outro deve estar perto de ficar ruim. Mas o que acontece? O antigo dono do carro falou que foi uma pancada, caiu num buraco grande. Então, como eu também tô sem dinheiro, eu acabei de adquirir o carro, tô apertado, troquei apenas um lado mesmo. Se eu der azar do outro lado ficar ruim logo, aí paciência, né? Mas é isso aí, vamos fazer o teste agora na rua pra ver se o carro tá silencioso. Aí pessoal, resolveu o problema aqui, ó. O carro tá silencioso nesses remendos da pista. Já tava fazendo barulho, né? Quando o carro balançava, quando a carroceria balançava. Tava como se tivesse algo solto. Realmente tinha algo solto, né, na suspensão, que era o coxinho do amortecedor. Ele tava pulando em cima da mola, em vez de estar justinho ali. E agora foi resolvido o problema. Vou mostrar a peça aqui que foi retirada, como é que ela tá. Esse aqui é o coxinho, né? Coxinho do amortecedor dianteiro. Essa peça aqui tava solta em cima da mola, fazendo bastante barulho. Esse aqui também foi trocado. Era maior, esse aqui tava todo mastigado lá, a parte de baixo. Isso aqui e isso veio junto do kit novo, né? Mas o mecânico falou que isso aqui não coloca, porque a suspensão do carro é preparada, né? Rosca é rebaixada e não pega. E isso aqui ele manteve a original, que ele falou que é melhor. Tá aqui tudo montadinho. Isso vai dar pra mostrar. Essa parte amarela no centro aí tava toda mastigada e o coxinho solto em cima. Então é isso galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se ficou qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, terei o maior prazer em responder. E se tiver alguma sugestão de vídeo também, alguma curiosidade sobre esse carro, pode deixar aí também nos comentários. Em breve eu vou estar gravando também outros vídeos aí de modificações que eu vou fazer. A próxima modificação aí já combinei com o Francis do canal Upcar Tutoriais. Vai ser a instalação do Start Stop aqui nesse carro, né? Já tá tudo combinado. Vocês vão acompanhar tudo. Vai ficar muito show, galera. Forte abraço e até o próximo vídeo.